Tadinho. E a guida cientista vão dar uma aula aberta de dança pra todo mundo daqui a pouco. Aí não vai ter erro, dona. Aí sim! Será? A guida anciã ensina os melhores passos de dança, você vai ver. Ai, tá bom, tá bom. Vamos fazer aula com a guida anciã? E daí a gente vê se eu vou conseguir. Uhul! Daqui a pouquinho a gente chega aí, Vitor. Ai, como será que é esse festival de dança da Vila do Amanhã? Será que os guidos futuristas dançam uma dança do futuro? Eu tô doida pra ver a guidancia dançando. Eu também. Eu acho que ela vai ser legal e fazer uns passos fáceis, né? Vamos lá pra ver? Uhum. Ô, Zep! Ripilica, Zep! Vila do Amanhã, na Floresta das Araucárias. Será que a gente pode dançar qualquer tipo de música? Será que a gente pode ficar parado tipo estátua? Daí não é dançar, né? Você ama dançar, amiga. Só quando tem nós duas e não uma vila inteira, né? Vai dar tudo certo, amiga. Todo mundo da Vila do Amanhã, da Vila dos Guidos e de todo mundo Ripilica. Vamos chegar lá e daí a gente vê como faz, tá bom? É um festival, né? Então deve ter competição. E se ganhar quem dançar mais bonito? Ai, é melhor eu nem participar. Vamos juntas. Agora deu pra entender como faz? Ai, meus filhos, vocês estão muito devagar. Você tá vendo o que eu tô vendo? Que a guida anciã é a melhor dançarina do mundo. Intervalo de 5 minutinhos pra vocês descansarem. Oi, gente. Que bom que vocês chegaram. Ai, eu nunca vou conseguir fazer esse passo. Vai sim, você vai ver. A aula da guida cientista vai te ajudar. Ai, eu tô doida pra ver a guida cientista dançar. Vamos lá, pessoal. É. Vamos começar a próxima aula. É muito importante a gente se movimentar, pessoal. Os movimentos são fundamentais para a saúde do nosso corpo. Músculos, coração, respiração. Quando nos mexemos, a gente garante que nosso corpo fique forte, cheio de vida. Essas guidas são incríveis. A gente nunca, nunca vai dançar igual a elas. Agora vocês precisam se inscrever no festival ali no credenciamento. Vocês precisam dar um nome para a sua apresentação e escolher um estilo musical. Vamos lá, pessoal! E agora, Lilica? Já sei! Eu tenho uma ideia para salvar a gente. Qual é o nome da sua apresentação? A nossa apresentação é A Dança das Cleópatras sem Faraó. Apresentação lindíssima! Palmas para a guida futurista! Agora, vamos para as próximas apresentações! Com vocês, guida anciã e Vitor! Agora,
senhores, a dança das Cleópatras sem faraó! Dança comigo? É só a gente fazer o que a gente faz sem ninguém ver, tá? Legal, igual a toda vez que dançamos juntas. Novos, músicas novas e um mundo inteirinho esperando por nós. E tudo isso a um cliquezinho de distância. Ei, pessoal! Todos preparados para as novas aventuras do Mundo Ripilica? Novos amigos chegaram para nos ajudar a viver grandes aventuras e a descobrir mundos incríveis. Só assistindo para saber. Vamos juntos!